Hoje eu venho falar para vocês sobre algumas novidades que foi acrescentada no jogo e que vai melhorar bastante a vida de todos nós. E fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam 100%. Galera, primeiramente eu quero explicar uma coisa para vocês sobre a minha voz na gravação. Talvez algumas letras, tais como F ou B, o aplicativo pode comer essas letras. Por quê, galera? Eu gravo com o microfone da Redragon Blazar, e só que assim, microfone USB eles têm uns ruídos, certo? Eu não tenho mesa de áudio, portanto que eu uso o OBS para gravar, porque eu gravo a minha webcam e eu consigo fazer um arquivo separado. Na verdade, assim, eu gravo o meu vídeo, vocês estão assistindo em 1920 por 1080 ou disso para baixo, mas eu gravo em 3840 por 1080. É meio estranho, né, galera? Então fica assim, um vídeo super comprido, que um lado aqui eu gravo o jogo, que na verdade seria para vocês estão vendo aí, é desse lado, e desse lado aqui eu gravo a minha webcam. Então ele fica o jogo de um lado e a webcam do outro. Depois no Premiere, na edição, eu recorto, deixo somente o jogo. Aí aquele arquivo da webcam eu consigo diminuir, aumentar, jogar para onde eu quero. Eu não uso dois programas para gravar. Caso vocês queiram que um dia eu faça algum tutorial mostrando como que eu faço a gravação, eu posso estar fazendo. Então, no OBS eu uso um aplicativo redutor de ruído, é do próprio aplicativo mesmo. Então ele facilita aí a redução de ruído, só que algumas palavras ele pode comer, né? Então tem hora que fica um pouco estranho, mas eu quero estar explicando para vocês aí, tá bom? Bom, galera, vamos lá, né? Vamos ao jogo. Eu tenho aqui essa carretinha, mas eu não vou usar ela hoje. Eu vou comprar uma carretinha maior e vou fazer o quê, galera? Vou tentar comprar uma lasanha lá no Ferro Velho, uma areia, né? Como a gente chama aqui no vídeo. E vou tentar trazer ela na carretinha. Tá ali o meu opalão, já todo reformado, finalizei ele. Algumas coisas eu fiz em off mesmo. Coloquei o isofilme mais fraco na frente, na lateral e o mais forte atrás para o carro não ficar tão escuro. Obrigado a todos vocês que deixaram a dica no último vídeo aí. Beleza? Então vou me preparar aqui para fazer a nossa viagem e ir lá pro Ferro Velho. Vamos tirar o nosso carro aqui, ó. Já tá com engate, galera. Já tá tudo pronto aí. E o Viking sempre fala, patch de fixação do rádio. Mas o rádio não funciona comigo. E pra galera que eu pergunto também não tá funcionando, mano. Não sei o que que tá acontecendo. Mas é até bom não funcionar, entre aspas, pelo menos no meu caso, por causa de direitos autorais, né, galera? Vocês sabem que o YouTube ele segura aí quando você coloca uma música que tem direito autoral. Então, eu prefiro colocar uma musiquinha assim como tá tocando aí. Vocês me pediram, né, que estavam sentindo falta de uma música no fundo do vídeo. Então eu prefiro fazer isso na edição mesmo. Vou comprar aqui a carretinha maior. Deixa eu tirar esse carro do meio da rua aqui. Eu diminuí um pouco a intensidade do tráfego porque eu não quero bater o meu carro, mano. Eu nem sei onde a carretinha vai spawnar aqui. Deixa eu colocar meu carro aqui na frente aqui, ó. Não vou nem desligar, galera. Deixa eu só dar uma verificada aqui na loja se tem alguma coisa de novidade aqui. Aparentemente não, né? A lanterna eu já mostrei para vocês. A última coisa aqui foi o insulfilme. E tem aqui algumas rodas. Eu queria particularmente uma roda de ferro maior. Vou falar isso pro Vicky. O que vocês acham? Uma roda de ferro maior, acho que fica bacana, né? Ó, ela custa 2.700 bagatela, comprado. Essa daqui a gente consegue transportar carro, manos. Poxa, será que eu não consigo pegar ela? Igual a pequenininha? Eu acho que não. Ah, consegui. Tive que dar uma movimentada nela aí. Deixa eu colocar ela aqui no opalão. Só chegar aqui, ó. Ela vai aparecer o Vzinho, aí você coloca no carro e já era, mano. E galera, eu vi uma coisa ontem. Eu tô ficando absurdado com os jogos que estão saindo hoje em dia. O jogo
Eu tenho, ó, vou falar para vocês aqui, ó, basicamente as minhas configurações do meu PC. Eu tenho um processador Core i7-7700. Eu tenho uma placa de vídeo da ASUS Dual Fan, GTX 1060, 6 GB. Eu tenho 16 GB de memória RAM DDR4. Eu não sei a frequência. E tome chuva, hein? Tem um SSD de 250 GB que eu uso para instalar o sistema, alguns aplicativos de edição, de gravação e alguns jogos mais pesados também em questão de carregamento. E um outro HD de 500 GB que é onde eu deixo salvo as gravações, né? Com tudo isso, tem jogo que eu não rodo legal, velho. Eu ganhei da PlayWay aquele o Gas Station Simulator. Galera, eu fiquei louco para gravar para vocês quando eu recebi o e-mail da PlayWay. Aí eu pensei assim comigo, né? Chegando em casa, vou entrar no jogo, vou ver o comportamento do jogo, aprender o básico do jogo para eu não ficar postergando muito no vídeo. É isso que a maioria da galera faz. Entra no jogo, dá uma olhadinha para não ficar falando asneiras, né? Galera, mas quando eu entrei no jogo, meu amigo, o jogo é muito lagado para o meu computador. Aí o que que eu fiz? Eu instalei aquele aplicativo MSI Afterburner, não sei se vocês conhecem. Ele mostra ali a temperatura que está o seu processador, o uso do processador, placa de vídeo, temperatura, memória RAM, etc. Esse jogo, no gráfico alto, ele estava consumindo 5,8 GB da minha VRAM, que é da minha placa de vídeo. Então já estava aí utilizando quase que os 6 GB da placa de vídeo. Meu, eu fiquei absurdado. Eu não sei se os jogos estão mal otimizados hoje em dia, ou se os computadores têm que ficar, você tem que ficar trocando de peça, assim como você troca de roupa. Meu, tá um absurdo o preço de uma placa. Eu até troquei uma ideia com o GQ falando sobre isso. Ele falou: Ronaldinho, infelizmente, cara, os computadores mediano hoje em dia, eles estão ficando obsoletos para os jogos, tá ligado? Porque, cara, você pega um GTA V, um jogo muito bem otimizado, a maioria dos computadores rodam. Aí você pega um jogo tipo My Garage, não é computador que roda, velho. No caso, o Gas Station, o mapa é só aquilo ali que você vê, para você que já assistiu o vídeo. É só ali no posto. E o jogo é muito pesado. Os carros não têm sincronia de peças, é um carro básico dos clientes, são coisas básicas, mas é muito pesado o jogo. Eu tava pensando em gravar, mas aí eu falei, cara, eu vou gravar, o vídeo não vai ficar com uma qualidade boa, né? Eu sou meio detalhista nessas partes. Mas deixa aí nos comentários se vocês quiserem que eu traga, mesmo não estando numa boa qualidade. Vou tentar fazer o possível na edição aí, tentar renderizar ele aí da melhor forma possível. Foi igual a mesma situação aconteceu com o Ranch Simulator. Mano, ai, cara, o jogo, cara, eu colocava a resolução dele em 1080, só que eu aplicava, só que não aplicava, tá ligado? Eu via que a resolução não tava em Full HD. E eu jogando ficava muito estranho. Ficava muito estranho, cara. Muito estranho mesmo. Aí eu acabei que nem gravando muito o Ranch Simulator, que é um jogo da hora, né? Eu gostei. Mas vamos continuar nossas gravações. Quem sabe um dia a gente consegue juntar dinheiro através do YouTube ou do meu trabalho que eu tenho na vida pessoal aí, que é trabalhar em fábrica, e consigo comprar uma placa de vídeo melhor aí, um computador melhor, né? O que você pode estar me ajudando é deixando like no vídeo, cara. Você deixando like no vídeo, você já está me ajudando muito para que isso aconteça, né? Então vamos ver aqui se a gente acha uma lasanha. Cara, tá muita chuva, muito barro. Olha a cor que tá o meu carro, velho. O carro veio derrapando. Ah, eu esqueci de falar para vocês, tá? O Viking adicionou calota. Ah, ficou bonitinho, mano. Na moral, eu gostei. Olha a cor que tá o nosso carro. Meu amigo. Vamos lá, né? Vamos ver se a gente consegue achar aí uma
uma lasanha em boas condições para que nós possamos reformar ela. Olha só o lag do carregamento. O engraçado é que tem um telhado invisível aqui, tá? É, não repara nisso aí não. Ó, o opalão acho que eu não quero, mano. O opalão já reformei um. Tem esse conversível aqui, mas ele é só duas portas. E tenho esse outro conversível aqui, que também é duas portas. O duas portas a gente não consegue transformar ele com teto, né? Só se for o teto do Opala. Eu queria fazer um carro, um Marea com o teto do Marea, né? O quadradinho e duas portas. Bom, galera, não deu bom, né? Eu vou tentar o quê? Vou voltar para a oficina, vou dormir, que diz que assim que você dorme, parece que respawna aí o carro. E se respawnar outro carro, a gente vai ver aí se vai dar bom ou não. Já que eu colo aí, mano. Galera, realmente tá funcionando esse método aí de você dormir. Eu já mostrei em outro vídeo que é só você chegar perto do sofá lá no escritório, que tem na garagem. Aí você espera passar o ciclo da noite, né? E você volta aqui. Eu só fui em viagem rápida aqui pelo ESC mesmo. Eu viajei pra garagem e voltei pro ferro velho e os carros respawnaram. Ó, o melhor carro pra gente comprar no momento é esse aqui. Olha esse, mano. Não tem roda nenhuma. Meu, parece que um elefante sentou aqui. Vou comprar esse amarelão, galera. Vai ser o que? 3 mil. Sem muito choro, cara. É, algumas peças eu tô comprando aqui. Elas estão vindo boas aqui no momento. Mas eu chego na oficina e tá tudo ruim, né? Então vou fazer o que, galera? Vou tentar colocar o carro aqui na carretinha. Deixa eu ver onde ele. Meu amigo. O Vicky adicionou um lixo até na porta do ferro velho, mano. Como que eu vou colocar esse carro aqui? Não sei. Eu não sei, cara. Vou tentar bolar um esquema aqui. Mirabolante. Olha a cor que tá o carro, velho. Meu amigo. Eu falei que eu ia colocar esse carro aqui. Deu muito trabalho, galera. Deu muito trabalho. Mas consegui. Vamos tentar levar ele para casa agora, né? Olha aí. Como é que tá a nossa Lasa? Vambora. Tô até com medo desse carro bugar, galera. Galera, eu acho que foi mais ou menos uns 20 minutos para eu colocar esse carro aqui em cima, velho. Mas finalmente conseguimos, né? Eu vou ter que ir na manhinha porque pode bugar, né? Pode bugar. Vamos lá. Estradinha de chão ainda, mano. É mais perigoso do que tudo. Já tô aqui 43 minutos de gravação. Pra vocês terem ideia. Olha como é que tá. O FPS tá só caindo, ó. Já tá nos 50. 40. Cadê o atalhozinho, poxa? Pera aí, galera. Deixa eu ver aqui. Onde que é aquela estrada mesmo? Ah, é aqui, ó. Meu amigo, o que eu vou arrumar com minha cabeça? Agora eu não consigo nem manobrar o carro aqui. Por aqui eu não vou conseguir subir, ó. Vou tentar. Olha o que eu falo pra vocês aqui, ó. O carro fica patinando muito, ó. Ó, ele não tem força para subir. Deixa eu jogar a carretinha para cá. Aí. O nosso carro deu uma amassadinha no para-choque ali, hein?
Tem que tomar cuidado para a carretinha não soltar. Ai, o carro. Ai, o carro tá vindo para frente. Nossa, meu amigo. Ai, que B.O. que eu fui arrumar com a minha cabeça. Tô quebrando tudo meu carro, velho. Porque eu perdi a prancha, né? Tem que descer embalado aqui, filho. Porque se eu frear, o carro vai dar uma cacetada em mim. Que trampo, velho. Olha onde o carro tá. Tá encostado no nosso Opala. Ai, caramba. O capô tá aberto, velho. Tá aqui ainda? Ai, caramba. Ah, mas falei, velho. Falei que ia soltar a carretinha. Meu medo é essa carretinha ter caído pra dentro do mar. Não acredito, galera. Eu não acredito, velho. Perdi carro, perdi carretinha. Sério, velho. Manobrar. Nossa, galera, não sei nem mais o que eu faço, velho. Olha onde foi parar a minha carretinha com o meu carro. Beleza.